com Vasco Gamar. Zuzu não atrapalha. Zuzu é a... Zuzu? Alô, darling. Vamos trocar de carro? I don't understand. I'm American. I cambiation, carration. Queria ver, senhora, cearense. You're crazy. You're crazy. What's the matter you? I love you very much. You Brazilian are crazy. Tchau, darling. Tchau. What? Vira aí, na direita, Renato. Mas pela direita você vai encobrir da caminho. Que nada. Você passa em frente da casa da menina mais bonita do Rio. Conversa. A menina mais bonita do Rio mora na Praça Sans Penha. É minha namorada. Qual é aquela vesga aí? Vesga não. Olhos diferentes. Ela tem um olho verde e outro azul. Enquanto olha pro norte, outro olha pro sul. E aquela, a casa da minha namorada. Ela não sabe que é minha namorada. Mas eu sim que sei. Olha, você vê ela lá. Olha lá no telhado. Minha namorada no telhado ficou doida. Não, garoto. Vamos depressa que ele está caindo. Necessitados, meu herói. Herói? Viva a Tuxê! Que é, minha filha? Pega, ladrão! Chama a polícia! Não, papai, não! Ele não é ladrão, não! O que é que você disse, minha filha? O Zuzu está caindo lá do telhado. Chama o bombeiro, rápido! Chamar o bombeiro? Bombeiro! Bombeiro! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Cadê? Segura até! Cuidado, Renato! Valeu! Sobe! Sobe comigo! Cadê ele? Cadê ele? Como é isso? Tá bom?
Tá bom? Meu herói! Cuidado! Ei, pessoal! Bombeiros chegaram. Obrigado por terem vindo. Mas meu filho foi salvo por aquele rapaz lá no telhado. Qualquer coisa o senhor disponha. Muito obrigado. Prepara aí um café para esses bravos rapazes. Papo firme. Olha aqui o herói, turma. Lança, Liso! Sai de baixo! Aqui. Coitado, ele está doente. Não vou ser nada, mas tá bom. Ele está machucado. Ao menos vocês poderiam almoçar conosco. Mamãe ficaria zangada conosco se não fosse. Fica. Nono, mamãe tem coisa muito importante. Eu sou off. E ela também ficaria zangada se você não fosse. Você não acha? Teimoso. A gente podia ter ficado lá ao menos para almoçar. Que orgulho mais besta. A única riqueza que o povo tem. Seu orgulho. Sua dignidade, Renato. Sua fome. Vamos almoçar. Está servido, patrão? Obrigado. Que Deus lhe dê bom apetite. E um bom estômago. Cuidado. Devagar, Zuzu. É logo ali. Teddy, olha o que a Amanda mandou. Deixa eu ver aí. Para completar o almoço de mamãe de vocês, com os agradecimentos de Sully Leila. Muito obrigado, hein? Nós já almoçamos. Ou aceitar. O meu orgulho acabou. Agora eu vou acabar com o teu. Tá bom. Aceitamos. Em homenagem à beleza das meninas. A sopa tá boa, a colher que tá estragada. Pega esta, Renato. Opa, na carta. E perfumada, hein? Estimado Teddy Renato. Convidamos a você dois heróis em um passeio simpático e amigo. Donde levaremos o nosso gratidão pelo vosso gesto generoso no salvamento do nosso querido Zuzu. Que pelo seu aniversário será por todo nosso homenageado. Vamos lá. Ô Ted, encontrei alguém que tem a vida pior do que a nossa. Pá! Garoto, pede por Renata que te ensina a ser mágico. Vai lá, vá. Vê lá se estou priminho está bem, vê. Força. Respira. Abre os braços. Abre os braços, louco. Bem, como você sabe, eu tenho uma oficina de dois carros. De dois carros eu passo para quatro carros. De 4 eu passo para 8. De 8 eu passo para 16. De 16 eu passo para 200 carros. De 200 carros para uma fábrica é um passo. Aí eu vou ser milionário, não tem jeito. Não vai acontecer nada disso. Está escrito. Você vai continuar duro como sempre. Ah, como eu gosto de criança. Vai ver o que tua irmã está fazendo, vai lá. Eu vim de lá agora. Ela mandou eu vir aqui para você me ensinar a fazer uma mágica. E é para já. Traz ele, vem cá. Espera aí que eu vou ensinar uma mágica pra ele. Aguenta aí.
Agora mesmo termino o curso eletrotécnico. Vamos aumentar a oficina. Ah, tadinho. Mais tarde, quem sabe. Vem cá, vem cá. Olha lá. É mágica, é? Garoto. Vem cá, vem. Lindo. Irmã. Prima, é um lobo. Ele é um lutador. Papo firme. Lobo! Lobo! Mais força, lobo, mais força. Ritmo e força. Encosta aí um pouquinho. 45 minutos. 5 minutos de descanso, vai. Tá cuidado dele, vai. Ô, sobe, dá água. Passa ali naquela água. Lobo! Lobo, vem cá! Um, dois. Eu não quero dizer que você vai mal, não. É que eu exijo o melhor. Essa luta de sábado você ganha fácil, mas não é importante. Mas o importante é a sua preparação meticulosa para o cinturão de ouro do catch nacional. Em 30 dias começam as eliminatórias. Você é minha esperança. Vem, pula! Peguei! Ah, é guerra? Machucou a babá da menina. Eu vou dizer a copa pra você, viu? Peraí, macaco. E pode vir de um por um. Vai se machucar. Dou-lhe um pontapé no guarda-louça que não sabe onde vai parar. Ted, help me! Ted! Ted! Que é? Ei! Que é? Vem agora, vem. Qual é o problema? Ih, mais uma babá. Vamos quebrar logo. Mas calma que o empresário tá aí. O que é que tem isso? Assim ele vê a gente brigar e arranja trabalho, ó. Oh, é uma boa ideia. Pode ser que ele venda a gente brigar. Cai dentro, meu! Pra nós. É, vamos sim. E o importante é o método. Você vê aqui. Interessante. Deixa eu ver. Vez que arranjarem alguma briga aqui, quebra os três! Bravo, menino. Você é lutador, é? Não. Sou mecânico e logo mais serei eletrotécnico. É, e eu também. Pois vou te dar a maior oportunidade da tua vida. Olha meu cartão. Aparece na academia de lutas, você tem jeito. Posso te preparar para você ser um grande campeão. Vocês querem fazer um teste? Mas eu não entendo nada de luta. Um homem quer vencer na vida, inventa. Vai treinando. Em 10 dias você passa para fazer esse teste. Se passar, eu te contrato. Dinheiro não vai faltar. E daí vocês poderão casar com essas duas simpáticas jovens. Quer dizer que eu posso começar a treinar? O senhor acha que eu tenho chance? Esse teu amigo tem bom humor. Gosta de gente alegre. Leva ele lá também. Dentro de 10 dias começamos o treino, tá ok? Tá bom. Lobo!
Lobo, vem cá! Vambora. Já perdemos muito tempo hoje. Vambora. Hoje tem Aragão. Era um, era dois, era dez, todo mundo pisando meus pés. Daí então, na moleza, você vence o primeiro teste. Depois, então, você vai vencer a primeira luta. Da segunda para a terceira é fácil. Da quarta, tira de letra. O resto, já estudei o adversário, vai ser tudo mole, mole. Você vai ver como é que é. E daí, então? Ué, por que é que você não dormiu na cama mecânica que eu construí? Desculpa, mas eu não acredito muito na tua engenharia. Não, né? Mas em luta só é bom. O quinto você puxa pelas orelhas assim, dá um assim, dá aquele voo e... Aí voa nocaute, revendo a cara. Não, não adianta, não. Mas você tem que derrubar com o plano especial que eu tenho aqui. Sim. Quando chegar no décimo round, seja campeão, prepara dar um soco misericórdia. Assim. São eles. Preste atenção. Vamos fazer tudo o que eles fizeram. Tome qual sim. Vamos. Nada de moleza, Lobo. Cada 100 passos aqui vale um no ringue. Olha a respiração, Lobo. Lembre-se, cada 100 passos aqui vale um no ringue. Força. O treino foi puxado, mas tudo dentro dos planos. E pronto. Não adianta. Já tenho tudo previsto. Você vai ganhar mole. Você é melhor do que eles. Eu sou espião. Vou copiar tudo que eles fizerem e você ganhará. Ritmo, Lobo, ritmo. Essencial é ritmo. Cada 100 socos aí vale um no ringue. Vai descansar, vai. Vai, gente, deixa de moleza. Faz pra valer mesmo, não brinca, não. Zuzu, anota aí, anota aí. Tá. Um ringue com 4 paus. Que mais? Uma bola aérea. Saco de pancada. Que mais? Altério. Agora tem uns cachimbinhos aqui que eu não sei o que é, não. Quê? Lona no chão. Eu não tenho muita ilusão. Acho que se conseguiria uma boa classificação, conseguiria um bom dinheiro para poder abrir uma oficina própria. E daí seu pai, talvez... Não cisme tanto comigo. Eu gosto muito de meu pai, mas não vou deixá-lo interferir. Acho você um homem honesto e... Eu gosto de você. Obrigado. Você vai ganhar. Isso facilitará tudo. Hoje à noite você vai a uma festinha lá em casa. Papai gostará de você, tenho certeza. Sai da frente, não tem break! Não tem break, sai da frente! Sai da frente! Cuidado! Que é ser? Tudo resolvido. Resolvido o quê? Já preparei tudo. Organizei um campo de luta igual do Lobo. É olhar um, ver o outro. Não é, Zuzu? É.
Atenção! Uma surpresa para vocês. Fechando os olhos e entra. Só abre os olhos quando eu mandar. Din, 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 din. Surpresinha. Din, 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 dom. Atenção. Já. Que bacana. Mas não gostaram? Tem tudo que o ginásio do homem tem. E olha aí, o saco de pancada, a bola, as argolas, o ringue, a lona. E só está estragada um pouco aqui a pintura, mas a gente pode dar a mãozinha. Tá bem, Renato. Obrigado. O único que está um pouco frouxo aí é a corda, cara. Corda frouxa coisa nenhuma. Quer ver? Olha aí, ó. É, de fato, precisa apertar um pouco. Mas essa agora é profissional. Quer ver, ó? É, só caiu porque está meio fora de nível. Mas esse saco de pancada aqui é bom. É marca registrada. O que tem aí, se você quiser? Tá bem, tá ótimo. Vamos. Vamos. Isso, sério. Isso. Vamos, vamos, isso. 95, 96, 97, 98, 99... 97, 98, 99... 100. Chega. Opa! E agora? Movimentação braçal, vamos lá. Lembre-se, seis socos aqui... Vale lá no Rio. Realmente, seu filho sempre foi um grande esportista. Mamãe, seu Pedro está me chamando. Pois não, meu filho. Com licença. Não. Aqui! Conterrâneo! Eu queria ser você assim, pra ser o meu eterno bem. Tu pai não vai me aceitar nunca. Não adianta. Ele é bom. Ele pensa que está lutando pelo meu bem. Ele é sazera nesse amor. Nem quis me cumprimentar. Pensou que não me viu, virou as costas e foi para a biblioteca. Calma, meu amor. Com o tempo ele muda. Eu não vou mudar por causa dele. Se eu vencesse, sabe? Além do cinturão de ouro, terei um prêmio de 100 mil cruzeiro novo. E com isso, montaria uma grande oficina. E de aí me veria de igual a igual. Já não sinto mais prazer nenhum em falar com outro alguém. Eu queria ter você assim, pra ser o meu eterno bem. A gente fica sem saber o que é o amor. Meu bem, fica perto de mim. Seu Pedro, o senhor me chamou? Sim, meu filho. Pode entrar. Tudo bem? Sim. Você sabia, seu pai e eu sempre fomos amigos. Jogamos futebol juntos. E isso é coisa que não se esquece nunca. Eu gostaria mesmo que você e Leila se entendessem melhor. O desejo do senhor meu pai, são meus desejos. Além disso, tenho grande estima por sua filha. E já lhe fiz saber que minhas intenções são as melhores possíveis. Isso fará nossa alegria. Mas tem um pequeno problema. Você sabe, minha filha é uma menina. Encantadora? Sim, isso aí. Acontece que essa menina encantadora está sendo enganada por um rapaz. Como direi, um operário, praticamente. E eu não gosto disso. Quem sabe, talvez, se você falasse com ele. Você luta jiu-jitsu, não é verdade? Sou faixa marrom. E isso é bom? É quase o melhor. Então, não tem nenhum problema de você pedir a ele que ele e seu amigo se afastem daqui. Com jeito, naturalmente. Com educação. E você, Jacobo? Por que não treina? Tira esse negócio aí. Estou com dor de garganta, mas estou me sentindo bem. Meu ouvido já ficou bom. Tá.
Ei, quem é o dono aqui, hein? Aquele lá, ó, de bigode, lá. Tá. Mais alto. Força. Lembre-se, cada 100 pulos aqui, vale um no ringue. E no ringue é... Seu dono, seu dono. Que é, rapaz? Nós viemos pro teste. Teste que teste? Seu Marcon. Eu? É, trouxe aqui a revelação, o Ted Boy vai ser o campeão. Campeão do quê, rapaz? Campeão aí dessas coisas que vocês estão organizando. O senhor marcou pra hoje? Pra hoje? Ah, aquela briga! Vocês treinaram mesmo, hein? Treinamos, sim, senhor. Tá bom, eu vou dar uma chance pra vocês. Lobo! Hã? Você vai treinar com esse menino aí. Ele é inexperiente, hein? Mas eu não ia treinar com o Jacobo? O Jacobo seria fácil da mesma maneira. Treina com esse aqui. É um teste. Ok. Jacobo! Jacobo! Vem cá. Você hoje está dispensado. Esse menino vai ser o sparring do Lobo. Muito obrigado. Sim, senhor. Esse aí é que é fácil para ele? Se for para valer, não aguenta um round. Seu dono, onde é o banheiro? Disse que não quero dessa gente aí. Eles fazem parte do grupo de apostadores. Nunca mais. Não quero dessa gente nunca mais. Ele só sabe roubar e subornar. Foi o Lobo que mandou. O Lobo? Eu tive que deixar eles entrar, né, patrão? Tá. Nunca mais, hein? Por hoje passa. Basta. Boa, Ted. Tudo bem aí? Direitinho. Não tem problema nenhum, não. Tá pronto agora pra lutar, tá? Opa! Foi nada não, pode entrar. Tira o abrigo aí, ó. Lobo, vem cá. Muita calma, então. Isso é um teste. Nada de exagero. Você também, viu? Vocês dois, por observar, quero se retirar, vamos? Vamos. Então, calma. Agora, força.
Deixa que eu pego ele, mexa. Calma, rapaz, isso não é briga. Calma. Espera. Por hoje basta. Faz três rounds pulando corda e pode ir pro chuveiro. Deixa somente mais um round. O menino tá querendo apanhar muito mais. Eu disse chega, basta. Faz três rounds e fora. Senhor empresário, precisava tanto dessa chance. Dá mais uma chance. Prometo que treino mais. Não adianta. Teu problema é falta de técnica. Eu não quero ver um massacre a tu. Vai tomar seu banho de chuveiro. E leva seu segundo que está mais precisado que você. Você é empresário. Eu não discuto. Tome seu banho, passe depois no escritório. Alguns conselhos vão te fazer bem, vai. Esse garoto leva jeito, hein, Nanai? Anote o nome e colha todas as informações. Esse pessoal é meio duro, vê quanto custa. Poderemos usá-lo para ganhar algumas apostas. Ok, boss. Deixa comigo. Amanhã todos os dados. Datilografados, hein? Por que não fez o que eu mandei? Tinha que entrar assim, uma esquiva assim, outra assim e entrar com os pés no peito dele. Eu tentei e entrevi pelo cara. Mas tem que tentar até morrer. Tem que arranjar um jeito de pegar o cara, arrancar os olhos dele, seja o que for, sei lá. Mas não desiste nunca. Eu sei quando eu me machuquei. Vamos descobrir outra maneira de ganhar dinheiro. Porque esta não dá bem, não. Não, senhor. Da próxima vez a gente arranja um jeito. Você faz que vai de pé e vai de cabeça assim. Segura que é lindo. Agora aproveita e toma banho. Zuzu, sabão. Tá fria, hein, Renato? 5 minutos. Ok. Pode ir pro chuveiro, vai. Não discute, menino. Precisamos reconhecer que a nossa tática já não se usa mais. É como o 4-2-4 está superado. Tem o Cat Força e o Futebol Força. A seleção tem o Pelé Preto e nós temos o Pelé Louro, que é ele aí. Parabéns. Você ganhou bem. Eu reconheço que você é muito bom mesmo. Você percebeu muito tarde, garoto. Um cara para ser um bom lutador tem que ter muita. Muita categoria. E muita educação também. O quê? Repita. Repita! Eu só não bato em você aqui agora porque eu seria suspenso. Tá bem. Você está com a razão. Vamos embora, Renato. Vamos procurar o empresário. Não quero falar com mais ninguém, não. Vai embora. Teddy, vem cá. Vamos entrando, rapaz. Eu não falei para vocês virem aqui depois da luta. Puxa, esse segundo de vocês tá um bocado suado, hein? Não é nada, não. Muito obrigado pela chance. Nós vamos embora. Tá logo. Embora nada, rapaz. Você já quer ganhar a primeira luta? Você levou 2 anos para aprender a andar. E agora, em meia hora, você já quer saber lutar. Isso não é assim, não, rapaz. Mas eu não tenho jeito para isso. Você leva muito jeito, rapaz. Você tem garra. Você não conhece a história daquele grande conquistador espanhol, Cortés? Ele desembarcou na América para conquistá-la. Teria que enfrentar grandes batalhas que seus soldados temiam. Sabe o que ele fez? Mandou queimar todas as suas caravelas. Ninguém mais podia voltar para a Espanha. Era vencer ou morrer. Em nosso esporte, também. É preciso abandonar tudo. O importante mesmo é vencer. Mesmo a glória secundária. Vencer para si mesmo. Você correria esse risco? Você queimaria as caravelas? Se o senhor me der uma chance. Eu vivo na fumaça das minhas caravelas. Assina aqui. E com esse dinheiro inicial aí, vocês compram o material que vocês precisam. Todos os dias, às 5 horas da manhã, em ponto aqui. Domingos e feriados. 8h30, cama. Nada de bebidas, mulheres e cigarros. É tudo ou nada. Sem ler. Assina. Confia no senhor. Eu gostei muito do seu pupilo. Tome a segunda vez. Divirta-se lendo em casa. Eu já assinei. Para mim, basta a sua palavra.
Amanhã às 5, em ponto. Nem um minuto de atraso. Um minuto de atraso aqui é um segundo no ringue. Um segundo no ringue é nocaute. Fala. Nome, Ted Boimarino. Profissão, mecânico. Salário, 200 quilos de alcatra. Vive só com seu amigo Renato, que é um loca. Dados para chantagem. Namora a filha de um milionário e é gamado por ela. Renato namora sua prima. Dela. Todo mundo gamado. São jovens bonitas. Dados, dados. O pai ama a filha. Faz qualquer negócio por ela. O endereço e o telefone já estão no arquivo. Todos amam a filha. Uhum. Bom trabalho, rapaz. Vamos embora. Muito bem. Agora a corrida rápida de 1 quilômetro será é Borta. Vamos. Vamos embora. Vai, Zuzu. Você é o nosso empresário. Eu? Cada 100 pedaladas vale uma hora de cansaço. Eu não vou, não. Chega. Você não são de nada, hein? Deixa, eles são fracos. Vamos. Rápido! Uma bota. Cuidado com a cabeça. Tá bem. Yes! Não, tem que ir mais pra lá. Tá bem. Tá pronto? Sim. Yes! Tá bom? É. Mais pra lá? Com coragem. Tá? Li! Ótimo! Tá bom. Agora aprende a cair. Tá certo. Você fica aqui assim, aí. Eu pulo. Fica aí. Presta atenção. Certo. E... Ótimo. Fica aí. Agora você. Pula com coragem. Bate mais com mão forte. Pula mais longe. Pula mais alto. Yeah. Ótimo! Você ataca com esse pé. Vou tirar logo, entra meu anca. Tá aí. Entendeu? Então experimenta. Yeah! Entendeu? Tá certo. Agora você. Vamos ver. Ei! Ai! Mais para cima. Mais. Viu? Tá aí. Esse é o outro aqui. Bom. Bom. Obrigado.
Muito bem, amigos. O nosso telesporte dessa noite abre espaço para um assunto que vem polarizando as atenções de todos os desportistas. Pelas esquinas, pelos bares, pelas bancas de jornais, só se fala em uma coisa. O primeiro campeonato nacional de catch que vai dar o cinturão de ouro ao vencedor. Nós hoje trouxemos aqui o empresário Carlos Alberto. Noite, tem papai. Dois de boa noite, tio. Ué, vocês não estão dormindo? Deixa de ver. Pede boy marinho. Papai está muito ocupado. Ah, oh, tio, deixa eu ver. Tem uma coisa importante para resolver. O que é que você acha das possibilidades de seus pupilos? Boa noite. No primeiro noite, torneio papai. Nacional de catch. Realmente acho que a crônica esportiva subestima muito o Ted Boy Marino. É evidente que eu acredito muito na força do Lobo, que é uma grande tradição. Mas o Ted tem mostrado qualidades excepcionais nos últimos treinos. E realmente faz com que eu passe a acreditar nessa possibilidade de vitória. Esse é o nosso homem. Carlos Alberto, não lhe parece que o Lobo, mais experiente... Conheço o empresário, não brinque em ser mais pesado, tem assim, reúne maiores possibilidades do que o Ted Esse Boy é o Marino, que é de estrutura física um pouco fraca? Agarra Precisamos agir é rápido. Coisa. Os dados estão completos. É uma coisa, realmente. Como está? Por nervoso. Calma. O negócio é não perder a cabeça. E ter muita calma. Qualquer folga que o teu adversário te der, você aproveita para recuperar a respiração e o fôlego. O resto vai dar certo, você vai ver. Tá certo. Reforça aí na nuca, hein? Ele vinha ganhando todas as lutas. Boa noite. De jeito nenhum, menor de idade é proibido. Menor? Tem idade de ser pai de senhor. Nunca ouviu falar do famoso anão chinês da televisão? É o próprio. Tem para mais de 50 anos. Fala em chinês. Vai ser China. Ligue, ligue, lé. Ele tá pedindo desculpa, senhor. Vamos, moto, certo? Vai ser China. Oi? Vai. Chegamos atrasados? Tem nada, não. A massagem está pronta? Preciso aqui um pouquinho mais, hein? Lembre-se, cara, sem massagens aqui, vale um soco na cara dele lá no Rio. Ted Boy Marino, cai por cima, tenta a finalização. Corisco defendendo a finalização. Parte para a chave dupla de pernas. Ted Boy Marino tenta pegar o pescoço de Corisco, ainda não conseguiu. Ainda levando vantagem o lutador Corisco. Agora Marino consegue pegar o pescoço de Corisco, passa para cima, tenta a chave de braço, levanta seu adversário pelo pescoço, tenta o balão e consegue. Passa para cima Ted Boy, tenta novo balão, aí está, lá vai Corisco. Marino levanta Corisco pelos cabelos, a bananeira, vai fazer o giro, aí está. Vai por cima Marino e o público aplaude. Novo balão de Marino em Corisco, levanta seu adversário pelos cabelos, nova queda, o público delira com a vitória parcial de Ted Boy Marino. Embora esteja diante de um adversário de físico parecido com o seu, estrutura física igual à sua. Marino agora consegue a chave de ringue, sai girando com seu adversário pelo ringue. Vejamos se tenta a finalização. Vai girando Marino e levando consigo Corisco. Agora sim vai tentar o encostamento de espadas, a torção de espinha. Pode terminar aí o combate. Bateu Corisco. Bateu Corisco. A vitória vai pertencer a Ted Boy Marino. Aí está. Levantado o braço de novo vencedor. Classificando-se assim para a semifinal do certame nacional de catch. Marino, com essa vitória, logrou a classificação para as semifinais do primeiro campeonato nacional de catch. Sem decisão. Lobo vai enfrentar o português Manuel Moreno. Já foi autorizado o início do combate. Atento Lobo, atento português Manuel Moreno. Vamos medir forças, o chicote de Lobo em Moreno. O pontapé de esquerda violento. Levanta seu adversário pelo braço, tenta prejudicar o seu braço esquerdo. Aí está Lobo aplicando um golpe na mão de Manuel Moreno. Atira ao ângulo do ringue. O Dublin Nelson e vai bater com a cabeça do português na frente das costas. Aí está o cacete violento de Lobo, Manuel Moreno. O público protesta. Ainda Lobo nas costas de Manuel Moreno, que tenta romper o golpe. Vira, vão ao meio do ringue. O balão aplicado pelo português. Toma a iniciativa novamente o Lobo. Está atento o português Manuel Moreno. Ainda não se tocaram. Centro do ringue. Pontapé de Manuel Moreno foi travado por Lobo, que tenta a chave dupla de perna. Vai procurando as cordas do português, ainda não conseguiu. Ainda não conseguiu colocar a mão na corda. Agora sim.
Manda separar o árbitro. Lobo não atende. Vai lá, aplica outro pontapé no português, atirando-o para fora do ringue. Está sendo advertido pelo árbitro lutador Lobo. Advertido energicamente e a qualquer... Aí está, uma falta. Anotada uma falta contra o lutador Lobo. Vem voltando o português, vai lá Lobo, solta a direita em cruzado. Advertido novamente pelo juiz. Abraçada de Lobo. Não permite que volte ao ringue o português. Agora a cabeçada. Afastado pelo juiz. Já foi anotada outra falta contra o Lobo. Vem voltando o português, bastante sentido. Agora Lobo permitiu a volta de Manuel Moreno. Abraçada, abraçada pertenceu ao português. Volta com o pé Lobo. Cai por cima de seu adversário, cai montado, vai para o castigo, solta a direita, encruzado duas vezes. Braçadas, castigo violento de Lobo no português Manuel Moreno. Tenta o slam, aí está, caiu por cima, o pisão nas costas e está batendo na nuca do português. Lobo por cima do português, golpeando a nuca de seu adversário. Vai lá o juiz e manda separar. Está desacordado o português, Lobo ainda assim aplica-lhe dois pontapés. A vitória é de Lobo. Está totalmente inconsciente. Protesta diante de mais uma vitória de Lobo, que positivamente não conta com as simpatias do público. Está caído, desacordado ainda o português Manuel Moreno. A vitória, contudo, cabe a Lobo, que se classificou assim para a finalíssima. Empresário, é? Meus parabéns pela vitória de ontem. Obrigado. Muito boa. Obrigado. Paredão, vem cá. Sim, senhor, patrão. Eu já não lhe disse que não queria ver sujeitos aqui dentro. O que, que eu posso fazer? Entrou esse mundo de gente para cumprimentar? Não posso barrar só eles. Tá, hoje é dia de festa, foram duas grandes vitórias. Mas olho neles, hein? Vai, vai embora. Tem que ser hoje. Não posso esperar mais. Daqui a 2 horas no carro. Ok? Tá. Vai. Ea. Bom dia. Ei, Ted! 4 minutos. Agora chega. Ted! Muito. Espero que você me desculpe por ontem. Não lhe cumprimentei. Mas às vezes eu fico nervoso no minuto. Devemos ser amigos. Afinal, lutamos pela mesma equipe. Certo. A saída, nós iremos tomar alguma coisa juntos, tá? Tá ok. Mas nós somos crianças para estar brigando. E você é a sua luta de onde? Meu parabéns. Boa. Legal, aquela. Zuzu, vem cá. Tá vendo como é esse garoto? Todo dia vem pra cá atrás da gente, não sei pra quê. Foge de casa, depois eu que vou levar a culpa. Ainda fica lá dentro, guiçado. Vem cá, menino. Vem. Passa, porcaria. Pô, aí então, quando o cara chegou lá... Olá. Quero apresentar a você alguns amigos meus. Rapazes, esse é o grande Ted, futuro candidato a campeão. Nosso amigo. Gostei muito da sua luta. Gostaria de convidar vocês para irem conosco, para ver um grande empreendimento que estamos fazendo em São Conrado. É um clube de campo e loteamento só para esportistas. Eu gostaria de dar de presente para vocês um bom lote. Seria para mim uma grande promoção. Vambora de graça no beijo. Vamos no meu carro. Vamos, vamos. Escuta, me espere em casa, Zuzu, depois te conto tudo. Me espere em casa. Podemos ir. Vamos. Você vem comigo. Vamos. Thank you.
Este é o local que eu falei. Aqui será construído um ginásio. Ali será construída uma piscina. Muito bem, vamos até o escritório. Vamos ver. Desculpe. Entra. Sente-se enquanto eu preparo uma bebida. Bacana. Certo. O que é que você bebe? Não, obrigado. E você, rapaz? A família de vocês? É, meus rapazes, a farsa acabou. Eu trouxe vocês aqui para tratar de um assunto muito sério. É sobre esse campeonato. Acho que poderíamos entrar num acordo. E todos nós ganharíamos muito mais dinheiro. Eu tenho uma proposta concreta a fazer a vocês. Eu compreendo. E o loteamento? Não existe. E não se faça de inocente. Todos nós sabemos que vocês não estão bem de vida. E é um sonho bobo querer ser campeão dessa luta. Eu tenho aqui para vocês um cheque de 20 milhões. Para Noves? É. E isso é só o começo, hein? Vocês poderão ganhar muito mais. É só entrarmos num acordo. Obrigado outra vez. Já temos seu empresário. Ele rasgou o contrato, eu já soube. Olha que nós já demos a palavra. Eu gosto de gente de palavra. Vocês podem manter a palavra? Continuam com o mesmo empresário. Ganham pelos dois lados. A sua oficina mecânica estará garantida antes mesmo de você lutar as eliminatórias. Antes mesmo de você chegar à final. E note bem. Você poderá perder antes das semifinais. E se chegar à final, você perderá para o Lobo. A crônica já o aponta como o virtual campeão. Não, nada feito. Ainda somos jovens e temos nossa dignidade. Preferimos continuar empregado. Já teremos outra chance, mesmo que não vença. Vamos embora, Renato. Não temos nada que fazer aqui. Senta! Larga! Acho melhor vocês fazerem esse acordo. Temos métodos de convencê-los. Não me obrigue a usar a força. Eu não gosto de violências. Se não gosta de violência, não a use. Mesmo porque não vai adiantar nada. Eu já ouvi isto antes. Mas depois mudaram de ideia. Dois não tiveram tempo de mudar de ideia. Estão num asilo. Quem sabe não teremos mais sorte. Gosto da sua coragem. Pena que não seja ajudado pela sua inteligência. Bom trabalho, rapazes.
Matar não adiantaria nada para nós. Vocês são os Palermas. Bons garotos aqueles. Muito bons mesmo. Tão bonzinhos que... E será pelo coração que nós vamos pegá-los. Nanai, prepare já minuciosamente o plano número 2. Sim, senhor. Desse eles não escapam. Primeiro eu pá, meu segundo eu pá. Olha o estilo. Depois se apareceu outro na frente, o terceiro eu vupti. Levei uma rasteira, me levantei rapidamente, fui girando o corpo, pum, cai por cima do outro. Quando eu acordei assim, foi só pena que avô. E por que vocês não foram à polícia? Eu tenho medo, Ted. Se preocupe, eles já desistiram quando estão conosco. E a polícia não adianta. Polícia, eles são muito espertos. Ninguém pode provar, pode inventar uma chantagem ou qualquer coisa. Nós que vamos sair prejudicados. Eles são fortes e organizados. Queria que tudo já tivesse terminado. E nós pudéssemos ir à luta. Mas você sabe de uma coisa? Nós estamos organizando um plano e nas lutas finais nós escapamos e vamos assistir. Isso. Sabe quem é a nossa cúmplice? Quem? A Fraulein. Papai nem vai desconfiar de nada. Oh, eu agora me modernizar. Eu gostar muito de briga de lutador. Aí está Ted Boy Marino, que vem disputar a luta semifinal. Classificação para a grande final do Campeonato Nacional de Catch. Ted Boy Marino contra El Rino. Já está no ringue Ted Boy Marino. El Rino também já se apresentou. Expectativa é grande em torno da luta semifinal. Autorizado o combate. Vejamos quem toma a iniciativa. El Rino aplica o double Nelson em Ted Boy Marino. Centro do ringue, saiu Marino, girou, caiu outra vez no double Nelson. É muito mais pesado o lutador El Rino, físico privilegiado. Derruba Ted Boy Marino, que cai nas cordas. Derruba-o novamente. Vai às cordas El Rino, Marino espera com os dois pés, aí está a queda. Levanta-se Marino, o tacle. Caiu El Rino. Vai se levantando, novo tacle de Ted Boy Marino para fora do ringue El Rino. Está caído fora do ringue o lutador El Rino. Voltando, passa pelas cordas, tranquilo Marino. Trabalha embaixo El Rino, golpes traumáticos, uma boa abraçada de El Rino, agora à direita. Cai nas cordas Ted Boy Marino, é empurrado novamente, joelhada violenta de El Rino. É muito mais pesado do que Ted Boy Marino. Uma diferença de aproximadamente 20 quilos. O castigo, a joelhada, está levando a melhor El Rino. Mais pesado, mais forte. Ted Boy Marino vai medir forças, não me parece bom esse expediente. El Rino envolve Marino, passa para as suas costas, bate com ele de encontro ao peito. Aí está o castigo do lutador El Rino em Ted Boy Marino. O vencedor desse combate estará classificado para a grande final. Ainda Marino tentando se safar do aperto que lhe dá o lutador El Rino. Agora o pontapé duplo, o taca, a tesoura voadora, lá vai El Rino. Subiu novamente Marino, nova tesoura. Tesoura El Rino pelos cabelos, é a terceira tesoura consecutiva. Somente a base de agilidade, somente a base de inteligência, Ted Boy Marino poderá levar a melhor no combate. 4, 5, 6 tesouras consecutivas. Agora o taque. Bateu nas cordas El Rino e ficou por lá. Vem voltando, está um pouco cansado também o lutador El Rino. A gravata de lado, solta direito em cruzado. O público incentiva Ted Boy Marino. El Rino levanta Marino pelos cabelos, aplica-lhe a joelhada, caiu Marino, vai se levantando, vem o juiz e separa. Bateu o gongo. Terminado o primeiro assalto. Neste primeiro assalto, uma pequena vantagem para o lutador El Rino, mercê principalmente de sua maior envergadura física. Sua complexão física é muito melhor do que a de Ted Boy Marino. Assim mesmo, a base de agilidade, a base de inteligência, Ted Boy Marino poderá conseguir alguma coisa no combate. Autorizado o início do segundo assalto. Quem toma a iniciativa é o lutador El Rino. Marino afasta-se. O público incentiva o lutador Ted Boy Marino. O balão que lhe aplica El Rino. O pontapé de esquerda, Marino tenta reagir. Está segurando o seu adversário numa gravata de lado. Já está por baixo Marino. El Rino bate com ele no solo. Segura-o pela cabeça, ajoelhada, bateu nas cordas Marino. O público incentiva Marino, mas a diferença de físico é muito grande em favor do adversário de Ted Boy Marino. O double Nelson de El Rino tenta sair Marino. A tesoura de costas, lá vai! Que beleza de golpe!
Nova tesoura de Teddy Boy Marino. Está de pé Elvino. Ainda Marino tentando outra tesoura voadora. Subiu agora, lá vai, passa por baixo. Caiu por cima, olha o encostamento de espadas. Está totalmente imobilizado o lutador Elvino. Pode terminar aí, combate. Encostamento de espadas, vejamos um, dois, três. Vitória de Teddy Boy Marino. Classificando-se assim para a grande final diante de Lobo. Vitória inesperada e sensacional de Teddy Boy Marino. Sensacional a vitória de Teddy Boy Marino. Classificou-se para a grande final diante do sanguinário Lobo. Tchau. Olá, um momento, por favor, senhor. Puxa, como é dura a vida de bandido. Que beleza! Parece uma menina. Confesso, por favor. Nós, na Alemanha, somos os ditadores da moda moderna. Não somos quadrados como vocês latinos aqui dentro. Não. Por favor, por aqui, professor. Vamos sentar. Que bem. Professor, o que o senhor faz? Uma brincadeira. Eu estava com saudade de você. Não sei, esses seus olhos. Aquele tremor da última vez. Aquele, o senhor foi muito atrevido. Latino. Muito quente. Apaixonado. Eu estava com saudade. Saudade. Confessar para o senhor que também senti saudade. Nós, na Alemanha, somos muito sensíveis. Mas o senhor sumiu. E nós, na Alemanha, não somem quando marcar reencontro. Ivi! Calma, senhor latino. Cuidado. As meninas não estão em casa. Mas senhor Pedro está. E agora vamos entrevistar o técnico. Etédio, casou. Ele ganhou muita confiança. Isso que é importante de todo para lutar. Eu acredito que ele vai vencer. Obrigado. De nada. Obrigado. Meus amigos, é com o máximo prazer que lhes apresento hoje os dois pupilos da minha equipe que disputarão esta noite o cinturão de ouro do catch nacional. Como empresário dos dois, me manterei absolutamente neutro. Ambos estão preparados para enfrentar essa luta e vencer, uma luta de 10 assaltos. Entrego agora os dois a vocês para fazerem as perguntas que quiserem fazer. É verdade que o Lobo derrotou o Ted quando entrou para sua equipe? Não. Essa foi uma luta teste. Não pode ser levada em consideração, não. O Teddy mesmo não sabia lutar. Não sabia lutar metade do que sabe lutar hoje. Nem terminou. Foi mais uma demonstração. Não poderá servir de base para qualquer prognóstico para a luta desta noite. E é verdade que eles são inimigos até hoje? É boa. Eles que respondam. É? O melhor vencerá. É essa a resposta. A luta principal terá início às 10 horas da noite.
Às 8 horas já quero que Nanai inicie a operação rápido. Vocês todos transmitam ordem aos banqueiros. Aceitar todas as apostas contra Ted. Por nossa sorte, ele está com grande popularidade. E não faltarão apostadores. Que comecem relutando em aceitar as apostas. Uma vez raptados e confirmado o êxito da nossa operação, que aceitem tudo. É. Esse será nosso dia curto. Vamos rever nossos planos detalhadamente. Nanai, comece a recapitulação. O negócio é o seguinte. Falta pouco, meu anjo. Hoje à meia-noite teremos tudo decidido. Eu não tenho confiança em vencê-lo, não. O lobo é muito bom e sua violência é terrível. Eu confio. Você vencerá. Muito obrigado, meu anjo. E olha lá. Fica. Como é a vasta luta hoje? Ah, nós já imaginamos um plano. A Fraulai arranjou um namorado que ficou de apanhar a gente às 9 horas. Então, antes do titio ir pra luta, a gente dá boa noite pra ele e finge que vai pra cama. E a gente sai pela janela. E aí, Odás, vamos assistir a maior luta do mundo. Mamãe, onde é que eu tô? Eu nunca tinha sentido isso. Menino... Ah, garoto! Epa, ouvidão! Eu não sei, eu tô sentindo frio aqui em cima, que começa aqui e termina onde a censura deixa. Mamãe... Ted... Ela me beijou. Eu fui beijado na testa. Nunca mais vou lavar a cara. Desculpe, cavalheiro. Me beijou. O nome dela é Sueli. Ai, Suzu. Ai... Você já amou alguma vez? Como é bom, Yadon. Mas... Ela me beijou na testa. Nunca mais vou me separar dela. Acorda, rapaz. Depois daquele beijo, você não foi mais nada certo. Bola. Ela me deu bola, garoto. E não fica me olhando, tu não tem nada de amor. Pra tudo que eu olho, me lembra ela. Tudo. Ela. Ela veio. Oh, mas como tudo me lembra ela. Como tá gordinha a Suzu. O nome dela é Suelu. Vocês devem dormir. É muito tarde, minhas filhas. Suzu já deve estar no segundo sono. Boa ideia, né? Boa noite, papai. Boa noite, tio. Boa noite, manhã. O carro já está aí. Vamos logo. Em 3 horas a luta começa. Se acha lindo. Está apaixonado. Vai ser bonito assim no Ceará. Patrão, estou amando. O senhor também não entende amor. Ela falou que eu sou bonito. Meus olhos, meu nariz, meu sorriso e meu olhar quente. Patrão, estou vendo tudo colorido. Se eu pudesse ter em meus braços... Como é seco, vovozinho. Já é, rapaz, já não aguento mais. Pega esse carro e vai lá. Dá mais um beijo e volta para a TV. Patrão, esse garoto é um anjo. A essa hora as meninas já devem estar fugindo de casa. Eu me arrumo dentro de 2 minutos e dentro de meia hora estarei no ringue da TV. Até agora nenhum sinal. Qualquer novidade você me avisa. Ok? Ok. Onde está o Ted? Está ali na mesa.
Ted, meu bom rapaz, eu preciso falar com você em particular. É urgente. Permita um minuto. Que? Agora mesmo, quando eu saía lá de casa, dois bandidos raptaram minha filha. O Renato e os outros foram atrás dos bandidos. Não se preocupe. Sua filha não sofrerá por minha causa. Burbzek, o senhor não pode ficar aqui. Queira se retirar. Sou-lhe grato, Ted. O que é que houve? Algum problema? Não, nada. Massagem. Te vejo preocupado. Bom, não é para menos. E a luta final, não é? É. E dessa vez você estará sozinho. Eu não estaria com você. Mas você tem meu voto. Boa sorte. E queime as caravelas. Obrigado. Coragem. Vem cá, vem. Pitão, o rapto foi confirmado. Avisa os banqueiros para aceitar todas as apostas contra o Ted. Tá? Vamos. Ok. Faz um café aí. Ok. Dá uma faca aí, ó. Essa porcaria aqui sem antena grande não funciona. E eu quero que a mocinha veja bem claro o seu herói. E se ele vencer... Dessa vez eu fico rico, apostei tudo que eu tinha nessa luta. Menino, não fica triste, fica alegre, eu estou alegre, ó. Peraí, peraí, silêncio, eu também apostei. E a luta vai começar agora, né? Foi autorizado o início do combate. Verifique isso aí. Aproximam-se do centro do ringue e ainda não se tocaram. Pro mato, pro mato. Cala a boca, escandaloso. Ted está perdendo a luta por causa da moça. A antena tem que ser destruída. Abaixa. Bandido. Roubou a moça na minha frente.
derrubar a antena. Não vi ninguém. Não é nada. Foge ao combate, Ted Boy Marino. Tenta Marino agora. Vambora. Tenta a iniciativa. Ainda Lobo procurando a iniciativa. Agora é Marino quem vai se aproximando do seu adversário. Marino fugindo um pouco ao combate. Agora sim ele toma a iniciativa. O assalto. Toma a iniciativa Lobo, a esquiva de Ted Boy com um rolamento. Volta Lobo, esquiva-se novamente Ted Boy Marino. Fugindo ao combate Ted Boy Marino. Está tentando lutar com inteligência. Ainda Lobo toma a iniciativa, tenta o pontapé, caiu Marino, o pisão de Lobo. Bateu nas cordas Marino, aperta Lobo, foi afastado por Marino. Marino fala ali com alguém do público, volta ao combate. Centro do ringue, vejamos quem toma a iniciativa. Ainda é Lobo com nova esquiva de Marino. Lobo tenta encurtar a distância que o separa de seu adversário. Nova esquiva de Ted Boy Marino. O Marino não toma a iniciativa, está apenas se esquivando das investidas de Lobo. Lobo ainda com a iniciativa, agora sim o taco de Marino. Forte vem de Lobo. Vem voltando Lobo. Pontapé lateral. Agora abraçada, caiu de joelhos Marino. Nova abraçada de Lobo. Golpes traumáticos violentíssimos de Lobo em Ted Boy Marino. Tira-o do solo, vejamos, vai tentar atirá-lo para fora do ringue. Vai Lobo, aí está Marino para fora do ringue. Caiu bem. Vai se levantando Marino, vejamos. Que isso? O que é isso? Não foi uma queda tão violenta assim? O Marino está meio fraco na noite de hoje. Está irreconhecível. Não toma iniciativa. Está procurando visivelmente ganhar tempo fora do ringue. Atenção. Façam tudo o que eu fizer. Me sigam-me. Não, banana. Antena, rápido. Segundo assalto. Iva, também esta droga não cai. Oh, my God! Metade do segundo assalto, grande final. Braçada de Lobo, tenta queda de cintura e consegue, caiu por cima de Marino. Caiu montado Lobo, vai para o castigo, pega Marino pelos cabelos e bate com a cabeça de Ted Boy Marino no solo. Abraçada de direita. Está montado Lobo, por baixo Ted Boy Marino. Irreconhecível na noite de hoje. Quase sem tomar a iniciativa o lutador Ted Boy Marino. E fugindo sempre ao combate. Um direto na fuça desse cara. Vambora, sim, isso, vamos. Assim, vambora, rapaz, não foge não, vambora. É a nota de volta, vambora. Poderá até terminar aí o combate. Vai, olha naquela goela dele. Vai. Está-lhe duro. Agora o chicote. Pega Marino pelo braço, aplica-lhe nova queda. Levanta Marino ainda pelo braço esquerdo, nova queda. Aquele braço está perigoso. Poderá levar ali uma chave a qualquer momento. Aí está. Tenta o afastamento Lobo. Não é boa a posição. Para, para, que não é ele? Boa a posição do Ted Boy Marino. Tenta fugir da posição incômoda em que está. Novo balão lhe aplica Lobo, cai por cima, o joelho no pescoço. O pisão nas costas. Joelhada violenta de Lobo em Ted Boy Marino. Levanta-o pelos cabelos, abraçada de direita, caiu Marino. Novamente levantado, Lobo tenta o balão e consegue. Aguenta aí. Ai, meu Ceará. Ainda Lobo com ele. Vai, vai. Sobe o cara. Vamos.
lutando com dificuldades, está, eu lhes repito, irreconhecível na noite de hoje o lutador Ted Boy Marino. Já vem voltando Marino, vem de cabeça no plexo de lobo, cai por cima. Mas que aí? Aí está a vitória. Poxa, logo agora que a luta tava boa, essa porcaria foi enguiçar. Bora. Torpedo, vai lá fora ver que barulho foi esse. Tá. Vai ver que foi a antena que caiu. Tá. Não é nada não. Foi a antena que caiu. Tá tudo bem, não tô vendo nada demais aqui. Não adianta não, esse torpedo é uma besta, vai lá fora. Ele só sabe usar a cabeça pra levar a pancada. Eu vou lá, hein. E olho nela. Tá. Boa noite. O senhor mora aí? Bonita casa. Prazer. Como vai, senhor? Vai bem? Bandidinho. Bandidão. Bandido. Já virou lobo, está na posição de vantagem. Levantam-se os dois, lobo ainda com a iniciativa, a gravata pela frente. Tenta terminar ali o combate, levanta Marino, atira-o violentamente ao solo. O pontapé de esquerda de lobo. Novo pontapé. Está caído Marino. Ô rapaz, consenso logo, essa porcaria não funciona. Logo agora isso vai acontecer. Bem melhor no combate. Vambora, seu Moreno, consenso isso logo. Ah, meu Deus, sem mim nada funciona. Com a iniciativa.
Abraçada de direita, abraçada de esquerda. Agora o pontapé de lobo em pé de boi marino. Eu volto já. Não saia daí, não se faça de besta, hein? Esquiva de marino, põe o pé para o lado de fora das costas. Vem voltando o marino. Lobo ainda com vantagem. Ainda lobo, abraçada de direita. Agora solta a esquerda em cruzado. Ainda lobo com vantagem. Está irreconhecível. Rápido, depressa, corta aí. Depressa, depressa. Agora uma esquiva de marino que põe novamente o pé. Te ajuda a tirar ele aí de cima. Meu Deus do céu. Tio, vamos ajudar. Quantito! Ufa! Que diabo é esse galo? O que está acontecendo aí? Fala! O que, rapaz? Você parece estar rouco? Fala mais alto! É sim, vamos aí, vamos! Quantas pontas eu vou aí? Puxa, sem mim nada funciona nesse troço. Levantem logo essa antena, ficam fazendo buraco aí que nem tatu, ó, rapaz! Continue cavando. Espera aí, meu bem. Simpático, vem cá. Vem cá, meu bem, espera. Vem cá, meu bem, espera. Continua cavando. Vem cá, meu amor. Espera, espera aí que eu já vou, espera. Até o momento, a vantagem parcial é de lobo. O lobo ainda toma a iniciativa, tenta a braçada de direita, aqui, solta aqui, a esquerda. Aqui, está caído o Ted Boy Marino. Levanta-se lentamente e bota mais uma vez o pé para o lado de fora das costas. Ainda lobo com a iniciativa, solta a direita. Solta a esquerda, trabalha embaixo. Tenta a queda, lobo. O assobio, depressa, menina. Vamos embora, depressa. Sem vergonha, bandite. Ladrões, ladrões. A ponte! A ponte! Cai, bandido! Aguenta o balanço, cai! Cai, miserável! Ainda lobo com a vantagem. Segura Marino pelos cabelos. Leva a um canto do ringue e tenta esfregar o rosto de Ted Boy Marino nas cordas. É desleal e violento o lutador lobo, mas ainda assim tem a vantagem até o presente momento. A cotovelada na nuca. Abraçada. Segura Marino pelos cabelos e aplica-lhe nova abraçada. Solta a direita em cruzado. Está bastante sentido Ted Boy Marino. Irreconhecível na noite de hoje. Bate nas cordas Marino e cai de joelho. Vai lobo, segura-o mais uma vez pelos cabelos. O pisão na espinha. A vantagem é toda de lobo. Marino irreconhecível na noite de hoje. Agora esboça uma reação, passa para as costas de lobo, subiu. Atenção, tenta torcer o pescoço de lobo. Saiu muito bem o lutador lobo, voltou com um pontapé duplo, Marino. Uma pálida reação de Ted Boy Marino quando se encerra no exato momento o oitavo assalto. Goste no rosto de Ted Boy Marino. É violento e desleal o lutador lobo. Agora tenta a chave de braço, está prendendo o braço esquerdo de Marino. A outra mão com a outra mão tenta o estrangulamento. Marino tenta fugir da posição incômoda em que se encontra. Ainda lobo com vantagem, a gravata de lado. Aperta a chave lobo. Poderá até terminar aí o combate. Está sangrando o Ted Boy Marino. Visivelmente inferiorizado no combate. Lobo toma a iniciativa uma vez mais, bate com Marino no solo. Tenta o estrangulamento pela frente, lobo. Bate novamente com Marino no solo. Caiu por cima, lobo.
Vai tentar a montada, vejamos. Tenta se levantar Marino e é novamente atirado ao solo. Lobo tem toda a iniciativa do combate. Passa para cima, Lobo. Vejamos se vai tentar o castigo. Tenta o estrangulamento de Marino com as duas mãos. Marino, uma vez mais, tenta botar o pé para o lado de fora das cordas. Lobo com a iniciativa. Toda a iniciativa pertence ao lutador Lobo. Há uma expectativa geral. Grande final do Campeonato Nacional de Catch. Ainda Lobo com a iniciativa. Abraçada de direita. Solta a esquerda, está caído Marino. Ainda Lobo com a iniciativa. Trabalha embaixo. Tenta o balão e consegue. Ainda vantagem para Lobo. Está bastante sentido Marino. Visivelmente sentido o lutador Teddy Boy Marino. Está por cima Lobo. Tenta a chave de braço, ainda não conseguiu. Marino por baixo, Lobo montado em suas costas. Ainda Lobo com a iniciativa. Vantagem toda para o violento lutador Lobo. Está por cima de Teddy Boy Marino. Tenta a torção de espinha e conseguiu sair Marino. Tenta tomar uma reação agora até de Boy Marino. É inacreditável, mas a vantagem ainda é do Lobo. Consegue o balão até de Boy Marino. Lobo agora a iniciativa. Está de pé até de Boy Marino. Estava cansado, estava sentido e agora como que por encanto levantou-se com uma agilidade impressionante e esboça uma reação. Assim mesmo é muito difícil. Nono assalto, somente por nocaute, somente por decisão, poderá ganhar Marino. Uma vez que por pontos, a vantagem é toda de Lobo. Encerrado o nono assalto, vamos ao último assalto. Entra ali o empresário Carlos Alberto, que vai socorrer Teddy Boy Marino, quando corre aqui a boca pequena até, que essa luta esteja sendo... tem alguma coisa de irregular, uma vez que os dois lutadores pertencem ao empresário, o senhor Carlos Alberto. E o Teddy Boy Marino se apresenta irreconhecível na noite de hoje. Até o nono assalto, nada fez, se não fugir da iniciativa do violento inicial. Vamos ao décimo assalto. A vantagem até o momento é toda de Lobo. Vejamos se Marino, em um assalto apenas, consegue apagar a vantagem que lhe leva ao seu adversário Lobo. Pontapé duplo, Marino, e consegue. Passa para cima de Lobo, novo pontapé duplo. A reação de Teddy Boy Marino, somente por nocaute. Por pontos, não acreditamos em sua vitória. Tenta o balão, Marino, vejamos, lá vai o Lobo. Levanta-se Marino rapidamente. O taco, caiu o Lobo, bateu nas cordas, vai se levantando. Vai lá, Marino, tenta o balão e consegue. Vai no centro do ringue, tenta novo taco, Marino, caiu o Lobo. Levanta-se Marino, primeiro do que Lobo. Lobo agora acusa o recebimento dos tackles de Marino. Novo tackle, caiu Lobo. O público começa a incentivar a reação de Teddy Boy Marino. Vai se levantando Lobo, aí está novo tackle de Marino, bateu nas costas. Vai se levantando meio grog, Lobo. Novo tackle, uma sequência impressionante de tackles de Teddy Boy Marino. Aí está mais um, caído Lobo. Vai rolando, procura fugir do seu adversário, procura ganhar tempo. A vitória por pontos já está assegurada. Abraçada de Marino, pontapé duplo de lado. Bateu nas cordas Lobo, novo tackle de Teddy Boy Marino. Novo pontapé duplo, bateu nas cordas Lobo. Aproxima-se Marino, tenta o balão e consegue. Já está de pé Marino, levanta-se meio grogue Lobo, vai lá Marino, passa para as costas de Lobo, tenta a chave de braço. Girou, passa para as costas de Lobo, obriga-o a cair. A chave de braço, a imobilização. Está totalmente imobilizado Lobo. Possibilidade de vitória. Marino partiu de uma derrota aparente para uma vitória consagradora que lhe valeu o título, o cinturão de ouro e os 100 milhões do Campeonato Nacional de Eu Kevin. Também sei perder. Vamos embora rápido. Depois iremos à porta.